Aí guys, fala sobre nossa play aqui na sala de leitura. 5 segundos. Esse bombe aqui vai ser... Nossa Áreas play vai das bombas ter em Mira, segurança. Lesion, Valk, Jagger e Vigil, tá? Fala sobre... Eu vou dividir esse vídeo em dois, porque é muita coisa pra falar, então eu vou falar primeiro sobre a play aqui embaixo, tá? Que vai ser Mira, Valk e Lesion, que vão ficar aqui embaixo. A Mira vai nascer, já vai reforçar uma aqui e já vai quebrar essa sapão. Reforça uma aqui, pode ser por fora mesmo, e faz uma ligação. Depois eu explico o porquê dessa ligação aqui. Vem aqui pro trem, isso aqui já vai estar reforçado, tá? Então ela vai só vir aqui e já vai botar uma mira pra não perder tempo. Vem aqui, faz esse tipo aqui na parede. Eu não sei como é que ficou o tempo dela, tá, gurizada? O tempo dela aqui da parte de preparação, se for muita coisa pra fazer. Mas se sobrar tempo, abre um pouquinho mais, tá? Abre aqui aí também. Depois que ela fizer tudo isso, ela voltar pro bombe dela, que tá sendo o nome dele. Ah, ela tem que abrir esse botão também, tá ligado? Mantém a posição dela aqui e põe a mira daí. Pode ser por último, faz a ligação dele. Daí da Valk então, gurizada. Valk vai nascer, ela vai vir correr pra cá. Aqui no trem ela vai botar uma câmera, pode ser escolha dela, tá, guys? Não sei. Primeiro reforço aqui. Sobe pro Natal. Aqui no Natal, segunda câmera em cima da lâmpada. Reforça o tapão. Terceira câmera. Pode ser aqui pro saguão. Preferência nesse pixel aqui, depois eu mostro pra vocês porque. Vai descer. Vai marcar todo o saguão azul aqui, tá, gurizada? É importante o seguinte, gurizada. Ela não precisa morrer aqui, tá, mano? Não precisa morrer do saguão vermelho. Isso aqui, essas ligações aqui, a mira, é só pra deixar eles... Só pra deixar eles um pouco em choque, tá ligado? De entrar aqui no saguão assim tão fácil, tá ligado, mano? Então é só pra segurar aquela área ali. Seguinte, gurizada, aqui, ó, é muito esperado que eles dominem o Natal, tá? Então é o seguinte, ela vai ter aquela câmera ali daquela lâmpada pra dar call de uma possível C4. Alguém olha pra ela, no caso. Pra dar uma possível C4 em alguém que esteja dronando lá, porque como vai estar uma área limpa, vai ser um lugar que os caras vão querer dronar e tal. E é nesse momento que vai se usar a C4. É importante que não desperdice a C4 aqui, tá, gurizada? Já vou explicar por quê. Então, se for pra usar a C4 nessa área aqui, usa sabendo que vai acertar alguém. Porque é o seguinte, ó, vamos supor que eles abram o alçapão, tá? Estão abrindo o alçapão já de Ribana, sei lá, se Termite. Ou tem um Buck abrindo aqui em cima. Ela vai fazer o seguinte, ó. Isso aqui eu não preciso abrir, tá? Só vou mostrar pra vocês pra vocês se localizarem aqui, né? Pra vocês se localizarem aqui no trem, tá? Se eles abrirem essa área aqui que a Valk vê que não tem como defender, ela vai embora. Tá abrindo o sapão, corre. Aqui vai estar o Lesion, tá? Vai cair esse sapão aqui. Caindo o seu sapão, mano, ela pode fazer algumas C4 daqui de cima, daqui de baixo, tá? Essa C4 aqui, ó, é pra se o cara estiver localizado atrás daquele vagão, tá ligado? Essa aqui é pra caso o cara esteja na lateral do trem, ó. Tá na lateral do trem, tá com C4 aqui. Aqui é para se o cara estiver na nossa mira, ó. De preferência quebra a mira, né, gurizada? De preferência antes da Valkyrie cair, antes da Valkyrie sair do trem, quebra a mira aqui. Aqui é pra se ele estiver no outro reforço. Ó. E aqui é pra queda do alçapão, ó. Na verdade não é bem na queda do alçapão, é um pouquinho na esquerda. Então são essas as localizações de C4 que ela pode fazer. Aí, aqui sim ela pode gastar a C4 dela, tentar cagar alguma C4, porque daí ela vai precisar mesmo, tá, gurizada? Isso aqui é uma área importante. Não conseguiu acertar nenhuma C4, nem lá em cima, nem aqui. Tá aqui embaixo, a Valkyrie vai vir pra cá e vai tentar rotacionar nesses caras. Aí sim, vamos precisar bem da bala dela pra pegar os caras de costa aqui. Tá ligado?
E é isso aí a play dela. Tentar fazer valer essa C4 aí, eu pensei no Lampião fazer essa play, tá? E é isso aí. Fala sobre a play do Les, que agora é o último play aqui embaixo. Vai ser o seguinte, ó. O Les vai nascer, vai botar só um reforço aqui. Essa ligação ele vai abrir aqui, tá? É só a partir dessa linha pra cima, tá, mano? Isso aqui que a gente quer. Por quê? Ele vai ficar localizado bem aqui mesmo, ó. Essa aqui vai ser a play dele. E ele vai combinar essa play aqui com a Valk. A Valk não, a Mira. A Mira vai estar aqui, tá? Nessa escada branca vai ter Arame e Gulmine. O que vai acontecer, ó? Tem alguém subindo, tem alguém subindo a escada branca, ou então mesmo descendo aqui, tá ligado? A Mira e o Les vão se falar pra elas estarem a cara aqui juntos, tá ligado? O cara fica, ó, imaginem vocês aqui subindo, caiu numa Gulmine, não sabe se mira aqui ou aqui, tá ligado? Então os dois vão precisar dessa teamplay aqui pra pegar o cara na escada branca, tanto em cima quanto embaixo. Essa ligação aqui, ela vai funcionar assim, da seguinte maneira, pessoal. Ele pode fazer um fake aqui, não sei, pode fazer um fake assim. Porque é o seguinte, a Mira, eu esqueci de comentar esse detalhe, mas quando ela voltar pro bombe, ela vai fazer uns fakes aqui em cima. Essa parede vai estar reforçada, tá? Depois eu converso sobre quem vai reforçar ela. Mas é o seguinte, ó. Vai ter aquela quebra do saguão da Valk, ela vai dar a cal se algum termite for tentar abrir aquela parede ali. E aí vai ser o momento que o Les vai vir aqui, vai correr, e daqui mesmo ele vai tocar uma granadinha dele ali. Ou até mesmo, se tiver cal ali, ele pode até varar, ó. Os caras entraram pra plantar, ó, vara aqui, tá ligado? Por isso que eu optei por não reforçar essa parede aqui. Ah, tá. Último caso, ó. Os caras estão avançando por aqui, ó. A Valk já desceu. Os caras abriram o Natal, abriram o sapão. Estão querendo cair aqui. O Lesion ele não pode se apavorar, tá, gurizada? O que ele vai fazer? Ele vai tentar segurar um pouquinho esse quarto aqui, até a Valk gastar a C4 dela lá em alguém. Pode jogar Lesion ali pra quebrar o sapão e tal. Segura essa área aqui. Caso não deu, vem aqui e cai. E aí sim, faz a mesma play da Valk. Rotaciona pelo mapa pra pegar os caras de costas. E essa aí é a play do Les, gurizada. Agora vamos começar. O segundo reforço dele, muito importante, quase que eu esqueço. Como ele vai ter pouca coisa pra fazer, esse reforço dá pra fazer tranquilo. Sobe aqui e reforça pra ele. E cai pelo sapão pra play dele. Aí agora, gurizada, eu vou em outro vídeo, eu vou explicar a play lá em cima. A play lá em cima, tá, gurizada? Senão vai ficar muito longo daí.